Primeira sitcom Disney a ter spin-off. Foi a primeira série do Disney Channel a gerar um spin-off direto. Corina Casa Branca, personagem Victor Baster. Rondel seridan que interpreta Victor Baster, apareceu em Raven's Home, como avô dos filhos de Raven reconhecimento da crítica. A série foi elogiada pela crítica por sua abordagem inovadora e divertida participação de celebridades. Celebridades como David Henry e Juliette Goglia tiveram participações especiais na série Referências Culturais. A série frequentemente fazia referências a ícones culturais e tendências populares da época elenco recorrente.